Olá, está começando mais um TV Campus Entrevista. E o nosso tema de hoje é Engenharia Acústica. A UFSM foi pioneira ao criar em 2009 o curso de Engenharia Acústica. Pioneira e única também, pois é o único curso ofertado no Brasil de Engenharia Acústica. E agora, recentemente, a gente teve mais um avanço e a UFSM foi decisiva para este avanço. Agora, em agosto, o CONFEA, o Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, regulamentou a profissão de engenheiro acústico com atribuições específicas. E é sobre isso que nós vamos conversar. Hoje, no TV Campus Entrevista, eu recebo a professora Dinara Xavier da Paixão, coordenadora do curso de Engenharia Acústica e idealizadora também do curso aqui na UFSM. Tudo bem, professora? Tudo bem. É um prazer conversar com você e com os telespectadores. Prazer é nosso, professora, em poder falar um pouco sobre este curso, né, que é reconhecido em todo o país. Nós temos boas notícias para dar para os nossos telespectadores hoje, não é? Professora, vamos falar então sobre essa luta pelo reconhecimento, então, do curso de Engenharia Acústica. E foram vários anos, desde 2009, que foi criado aqui na UFSM, e um trabalho de reconhecimento, então, dos professores e do Centro de Tecnologia também, não é? Exatamente. Para nós é uma satisfação muito grande chegarmos agora, né, dia 18 de agosto, que foi o dia que a gente participou lá em Brasília, da reunião plenária do CONFEA, que aprovou a resolução número 1078, né, que foi então assinada, tem a data de 24 de agosto de 2016, né, nosso dia do engenheiro acústico, né, 24 de agosto. Uma data muito esperada. Vai ser uma data muito, muito esperada. Foi muito bom, assim, saber que a gente concluiu uma missão, né. Quando a gente iniciou o curso na UFSM, em 2009, era tudo muito novo e uma grande interrogação, né? E uma responsabilidade que a cada ano crescia muito, porque nós recebemos alunos a partir da segunda turma, que a primeira turma foi um tanto especial em função de que o vestibular foi especial para os cursos do Reúne, então houve um prazo muito curto de divulgação dos cursos, eles foram aprovados em 30 de outubro de 2008 e já em março tinha as inscrições. Então foi assim um tempo muito curto de divulgação. Então a primeira turma é totalmente gaúcha. A partir disso, já na segunda turma, nós tivemos gente de fora do Rio Grande do Sul e hoje nós temos representadas todas as regiões do país. Então a cada ano aumentava a nossa responsabilidade, porque estávamos propondo para as pessoas um desafio, né, um curso novo, e para o qual não existia ainda uma regulamentação profissional específica. Né. Então, nós esperamos mais ou menos até a metade do curso, quando houve a avaliação do MEC, né, obrigatória, fomos muito bem avaliados na época, e iniciamos então o nosso processo junto ao Conselho Federal, ao CONFEA, para que fosse criado uma titulação específica e atribuições profissionais específicas. Então, nada mais era do que criar uma nova engenharia no país, né? Então, realmente é um processo bem grande, é um processo que tem muitas fases, né? E que, felizmente, a gente conseguiu aí agora, né, finalizar esse processo e ter a felicidade de dizer que o Brasil tem mais um engenheiro, que é o engenheiro acústico, o engenheiro e a engenheira acústica, né? Exato, nós tivemos aí já duas turmas formadas pela UFSM, né? E como é que é a atuação, então, desse profissional com atividades específicas, né? O que que essa resolução estabelece? Bom, essa resolução estabelece que o engenheiro acústico, eu vou ter que dar uma lida, né? O engenheiro acústico, o engenheiro ou engenheira acústica, ele... No artigo 2º, a resolução diz que ele tem, então, compete ao engenheiro acústico todas as atribuições de atividades que estão listadas de número 1 a 18 na outra resolução, que é a 1073 de 2016 também, que estabelece tudo o que faz um engenheiro. Então, essa resolução que estabelece tudo o que faz um engenheiro, estabelece lá
por exemplo, artigo 1º, gestão, supervisão, coordenação, orientação técnica. Então, vai falar aqui que o engenheiro pode fazer projeto, pode fazer execução, fiscalização, laudo técnico, arbitramento, que mais? Orçamentos, vistorias, perícias, inspeção, treinamentos, produção técnica especializada, condução de serviços técnicos, ou seja, tudo aquilo que está no rol de atividades de qualquer engenheiro, né? E especificamente a resolução 1078, então ela discrimina, como diz aqui no caput da resolução, ela discrimina as atividades e competências profissionais do engenheiro acústico e insere o respectivo título na tabela de títulos profissionais do sistema CONFEA-CREA para efeito de fiscalização do exercício profissional. Então, especificamente do engenheiro acústico, a gente tem o seguinte, compete, então, as atividades, todas aquelas listadas anteriormente, referentes a conforto e controle acústico, acústica de edificações em geral, acústica em ambientes internos e externos, sonorização em ambientes internos e externos, materiais e dispositivos acústicos, acústica em meios de transporte, equipamentos de captação, emissão e gravação acústica e conforto acústico de equipamentos mecânicos, elétricos e eletrônicos. Então, vocês podem observar que é bem amplo o campo de atividade da engenharia acústica e pega desde algumas áreas voltadas à parte de construção civil, por exemplo, ligada a edificações, ligadas ao meio urbano, né, os famosos mapas acústicos, partes ligadas à indústria, às máquinas, aos equipamentos, né, ao controle de ruído e vibrações, né, então são áreas bem mais próximas da engenharia mecânica, e toda a área de sonorização, de gravação, de materiais, de equipamentos, de instrumentos, bem mais ligada à parte da grande área da elétrica, né? Então, nós temos um trânsito, digamos, nas três grandes áreas da engenharia. Certo, prof. Bom, o que a gente pode falar um pouquinho nessas duas turmas que se formaram? Nós temos aí já os profissionais colocados no mercado de trabalho, né, uma boa inserção desses profissionais no mercado de trabalho agora, finalmente, então com reconhecimento também da profissão, não é? Com a possibilidade da famosa carteira do CREA. Exato. Isso, isso. Olha, a gente está muito contente porque num período considerado de crise, né, em que muitos cursos têm alguns problemas até para colocar esses alunos em estágio, por exemplo, nós temos lista de espera de estágios. Né? Nós, desde a primeira turma, a gente tem, a partir das empresas, uma boa disponibilidade de oferecimento de vagas. E os alunos que saíram na primeira turma, por exemplo, todo mundo que foi trabalhar, teve a possibilidade de ficar, não ficou quem não quis, né, no seu próprio estágio sendo efetivado. Então, a gente tem aqui em Santa Maria mesmo uma empresa que tem um aluno que está desde da época que foi fazer estágio até hoje, está lá. E nosso grande mercado tem sido o centro do país, né? São Paulo é quem absorve a maioria dos nossos profissionais. E o pessoal que não quis foi porque pretendeu voltar para estudar, né? Então, o pessoal que foi fazer mestrado, a gente tem hoje já o pessoal fazendo mestrado nos principais centros que atuam nessa área no país, né? Com trabalhos de excelência, que eu acho que vão trazer bons resultados para o país. E o pessoal da segunda turma, a gente teve uma experiência nova, que foram os alunos que também saíram do país para fazer estágio, né? Então, empresas de fora que investiram, né, buscando os nossos estagiários. Uhum. E, curiosamente, nós temos já dessa segunda turma dois alunos, ex-alunos, né, agora egressos, que formaram no meio do ano agora, que se formaram agora, né, e que já estão trabalhando em Singapura, por exemplo, né? Então, o menino fez estágio em Singapura e
foi super bem no estágio, tanto que foi contratado e, além disso, contrataram mais um profissional. Então, já são dois que estão fora do país. Nesse contexto do mercado internacional, essa aprovação do CONFE também foi importante para o Brasil, né? Para o país todo, esse foi. Reconhecimento. Isso a gente teve agora, eu estive no Chile, participando de 3 eventos no Chile, e logo na sequência eu estive também na Argentina participando de 2 grandes eventos. Um deles, o Congresso da Comissão Internacional de Acústica, que é a grande instituição da acústica no mundo. É a associação que agrupa todas as associações, principais associações dos países. Então, a Sociedade Brasileira de Acústica, a Sociedade Chilena de Acústica, Americana de Acústica, Francesa, Australiana, Portuguesa, Espanhola, todas as associações fazem parte dessa grande associação que é a ICA. E deu para perceber, dos países em geral, digamos assim, todos eles vibrando com a gente em função desse reconhecimento. Porque a própria questão da legislação profissional, ela é diferente nos diversos países. Mas se percebe no Chile, por exemplo, que eu tive um maior contato, há 50 anos o Chile tem o curso de engenharia acústica. Então, foi inclusive uma das nossas inspirações, foi o curso do Chile. E eles não têm essa prerrogativa, esse reconhecimento profissional do engenheiro acústico. Então, eu fui convidada a falar no Colégio de Engenheiros Acústicos, que eles chamam, uma associação da qual fazem parte apenas engenheiros acústicos. Quem sabe ainda vamos chegar lá, de ter um número X de profissionais que tenha a sua própria associação. E foi interessante porque eles ficaram muito, muito empolgados com essa possibilidade, querendo saber como fazer, como tudo isso poderia ser importante. Bem, prof. Bom, para encerrar, então, o nosso curso aqui também tem 4 estrelas no currículo, um reconhecimento importante também, não é? A gente, pela primeira vez, foi avaliado pelo Guia do Estudante, e já ganhamos lá nossas 4 estrelas. Somos um curso estrelado, então isso também é um reconhecimento importante que vem basicamente no mesmo momento. Esperamos, temos uma grande expectativa em relação ao futuro da engenharia acústica no Brasil. Nós temos praticamente aí 3 grandes áreas de atuação em relação à parte de legislação e normas técnicas, que somente em junho de 2013 a gente conseguiu, através da Sociedade Brasileira de Acústica, que a ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas, criasse um comitê específico para as normas de acústica, a CE-196 hoje trata exclusivamente de normas de acústica. Então, isso já foi um grande avanço. A gente tem tramitando no Congresso Nacional um projeto de lei que institui uma política nacional de prevenção, conscientização, controle e fiscalização das emissões sonoras. Então, é toda uma área que está se organizando. Dentro desse aspecto, a gente tem a questão da formação de recursos humanos. Nós somos hoje o primeiro e único curso, mas a expectativa é que isso possa avançar. Outros cursos, a gente já foi procurado em função da experiência da UFSM. Também o aspecto de que nós temos aberto toda uma possibilidade na linha de empresas para a criação de materiais e para a utilização, digamos, de novos equipamentos, e o pessoal da engenharia acústica vem também com essa possibilidade de formação. Então, por tudo isso, a gente vê que as coisas estão caminhando numa linha muito positiva em termos de engenharia acústica, e uma das questões que a gente traz desses eventos que a gente andou agora na Argentina é que possivelmente 2019 a gente consiga, através da ICA,
que seja considerado pela Unesco o Ano Internacional do Som. Então, vamos trabalhar para isso. Possivelmente, o Brasil seja um dos países que vai subscrever essa solicitação para a Unesco. Então, estamos aí cheio de atividades, né, que possam encaminhar e consolidar essa área no Brasil. Com certeza, que já está se consolidando, com né, pelas notícias positivas que a gente Sim. vem observando em relação ao curso de Engenharia Acústica da UFSM. Obrigada, então, professora Dinara Xavier, da Paixão, né, coordenadora do curso de Engenharia Acústica, idealizadora do curso de Engenharia Acústica aqui da UFSM, criado em 2009 e único no país. Obrigada, então, professora. Obrigada. TV Campus vai ficando por aqui. Você acompanha a nossa programação no canal 15 da NET ou no www.ufsm.br. Até a próxima semana.